Matias, ó, oh, Matias, tens um microfone muito sensível. Eu deixo uma. Ou a malta não está a comentar. Não tem nada ligado. Não está a comentar a live, ou eu não estou a ver os comentários da live. E se for esse o caso, maltinha, desculpem lá. Mas já não sei o que mais é que posso fazer hoje. Há bocado estava a correr tudo bem, agora nem por isso. Eu vou mas, comentar. Pá, o último comentário que eu tenho aqui é do Sam a dizer skate art. Se confirmarem que sim. Também. É porque. É porque é isso mesmo. Propósito. Ora vê se vês o meu comentário. Já, disseste lá, Tuga. Já, pronto, ok. Yeah. Pronto, eu já tenho aqui um para Poznan também, bora. Também já. Bem, bem. Legal. Essa cidade não me aparece aqui. Qual? Poznan? Acaba de ser. Era na Polónia. Não. Até, tem que aparecer. A mim só aparece, né? Szczecin? Poznan? Aipna? Isso. Poxa. Eis a dificuldade de um típico português a dizer nomes nomes blocos. Poxa. Bloquear a cidade, peraí. Então, ok, vamos lá tentar pôr aqui uma pintura em condições agora. Nem sei o que é que é de pôr. Tenho aqui uma Fusion. Pô, com esta Fusion, parece-me bem. Está já. Cidade desbloqueada. Confirmo o apelido, pronto. Eu acho que a velocidade do volante do perfil salva, acho que está muito alto, digo eu. Do quê? A velocidade do volante, quer dizer, para mim que não tenho volante, acho que está muito alto. Pois, tens que ajustar o meu boost. Ah, já está aqui o Fábio da Roda Brasil, já ouvi. Bem, vocês vejam lá, só pode ser um de cada vez, malta. Vocês tenham. Vai contigo, amigo. Deixa só estar aqui. Esta malta tem que perceber que isto não pode ser assim. Tem que ser assim devagar, um de cada vez. Está lá, já resetei para entender. Eu acho que tenho as duas ligadas, não, não tinha. A minha scanner já está toda. Já está toda cascada. É. Você já tem com a carga? Eu já estou, estou no modo offline, só indo para a garagem que assim já fico lá ao pé. Se bem que não sei se vai ser boa ideia. Se tiver gente da garagem é a Mano Collision, por isso estás na boa. Não, vou estacionar para lá em cima de um passeio ou uma zona assim. Não, estaciona numa zona que tenha não Collision. Então é melhor mesmo ser dentro da garagem. Que é para não. Não. Para não ter problema. Se não tiver lá alguém, faz um spawn. Tuga já anda com ela. Trolada. Não. Não, eu vou trolar o meu agora. Amigo, se tu me tocas enquanto estás a sair, vais tu e vou eu, não sei se sabes isso. Não, teu, ele não toca, ele manda-te pelos olhos. Já, mas só que a malta às vezes não percebe muito bem isso. Pronto, agora está aqui este gajo, o Pavo. O Parvo, sai lá daí. Parvo, sai daí. Anda para a frente. Ah, bem, vocês estão em Salzburg. Olha, vem o Poltergeist. Eu estou a carregar. Precisa ter cuidado com estes alemães. Oh, amigo, tu vais. Tu vais dar barraca, só pode. Olha, já saiu. Você está onde, Jordão? Aqui. Olha, acabei de ver a YouTube. Foi? Ih, que fixe. Piu-piu. Oh, piu-piu. Piu-piu. Piu-piu, Jordão.
Fazer assim uma pintura fixe, uma pintura rosa. Bem, a gente escolheu Linz porque era uma zona que tinha menos movimento, mas... Enganamos. Ó, o Ponish! Como é que é? Lugar... Está aí. Há lugar para mais um? O Ponish está aí, ó. O Ponish está aí? É, o Ponish está aí. Atenção aí, cuidado com o Ponish que eu estou a entrar. Olha lá o Tuga quase batendo na entrada da garagem. Quase. Da oficina. Mas foi só quase. Isto é muito, muito controle de retrovisor. Está aqui um traficante. It's me. Entrou aqui um user qualquer, boas, que já não sabe quem eu, é. Um desconhecido que te conhece. Um desconhecido. Então, e vais sacar do caminhão? Estou a falar, acho que eu estou a falar do que é o Tom Zé. O Tom Zé, vai agora o troca de ar e boa. É. E. Nossa, o Adamastor! Dançando com a não carga dele! Eu tenho um save que pus aí no profile, na descrição da live e pus no Facebook. Que tem desbloqueado as garagens no mapa todo, sem DLCs. Espeta. E a gente está em Salzburgo. Tá bom, eu vou ter convosco. E vamos tentar ir para Poznan. Agora, está aqui um barulho. Vocês estão em Salzburgo, eu estou em Salzburgo e vocês não têm ninguém. Hã? É que eu estou em Salzburgo e não está cá ninguém. Não sei se é que o pessoal online, na Europa 1. Tá, peraí. A gente tá no... A gente tá no... Na oficina. Toma que eu ia buscar mais. Ó, deixa eu ver se passa lá pro Matias encostar. Então era para 1? Era para 1, já. Ok. Aí vou. Não sei quem é que está a apitar, mas atenção a isso que... E depois queixam-se de poluição sonora. É a minha ré. Ah, GPP, estamos a ir para... Poznan. Brasil. LOL. Piu piu. Oh, piu piu. Aqui está tudo ok, está... Ah, isso aqui a partida está tudo... Está tudo a funcionar a partida. Ainda estás a tempo de baixar o save? Eu acho que sim, pá, nem que seja apanhar-nos no caminho. Já te mostro... Ora, vou-te mostrar aqui o mapa. Nós vamos sair aqui de Salzburgo, vamos passar ao pé de Linz. O próximo destino vai ser Praha, que é Praga. Vamos passar aqui ao lado de Wroclaw, ok? E vamos entrar aqui em Poznan. Por isso, mesmo que a gente entretanto arranque, de certeza que vamos fazer paragens, que aí vai haver pessoal que vai virar o caminhão e tal, vai ter que ir às oficinas, outras coisas do género. Mesmo que depois então... Podes procurar a viagem, por exemplo, a partir de Linz para Poznan ou a partir de Praha, por exemplo, e apanhar-nos aí a meio do caminho. E ele vai-me ouvir a dizer isto para ir daqui a 10 minutos e nessa altura já estamos nós quase a chegar a Poznan, não é? Quem é que diz que não tem carga para outro? É o CGP, está a dizer... Ah, espera aí, oito, ainda estou a tempo de baixar o save, mas ele já está aqui. LOL. Não tens carga
Não tens carga para lá? Procura aí à volta. E tentar escrever aqui. Procura em Linz. Acho eu. Porque nós temos que arrancar. Ou então vai por aí, vais por aí simplesmente aí a. Para a frente do caminho. Piu Piu está aí. Mas como é que é? Está cá a malta toda? Não está? Não, está aqui o Punisher, está aqui o Fábio, está aqui o traficante. Está ali o Poltergeist. O Poltergeist ainda não tem carga, não? Já foi deixar a carga no sentido qualquer. Está ali a carga dele. Está aí o Adamastor, está aqui o Bruno. Faltas tu de GVP, não é? E faltas tu também. O cara não entendeu que ele era pra ir pra cidade, mas ele pegar a carga, ele pegou uma carga pra mim. Quando o pai chegar aqui. Tozé? Hello? Tozé Leal? Já vim. Ah, Tozé. Mas estás. O pai chegar aqui, aqui. Levanta o dedo quem não tá aí. Então bora pessoal. Hoje vamos tentar. Hoje vamos tentar ser um bocadinho mais organizados, ok? Mantenham-se em filinha indiana. Não andei a fazer ultrapassagens malucas. Tem ultrapassagem, tem bater. E... tem doação. E com calminha e juízo. Ver se corre um bocadinho melhor do que da última vez. Em que sítio que vocês estão? Salzburg. Sim, mas em Salzburg. Na oficina. Estamos a sair da oficina agora. Ok. Vou ir ter. Ok? Eu estou a sair agora da oficina, muito devagar, devagarinho, 15 km/h, só para a malta começar aí a chegar à frente. Vira o gangue do Picasso, por acaso. Acho que é Linz. Linz? Ok, vou encontrar com vocês lá. Não sei se é a seguir, se é antes, mas a gente já veio no mapa. User in your channel, timed out. User timeout. Oh my goodness. A malta vem atrás. Nasceu um louco na frente do Jordan. Normal. Só estava a faltar uns quantos, mas esse é o menos. Vai tentar lá, os alunos é para sair. O cara nasceu na frente do Jordan, cara. Eu posso. Vai bater nele, não saias! Ai! Jesus! Já bateu, não? Não, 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 bataste bem. Não, eu estava cuidando, Jorge. Pensavas que ia bater. User entered your channel. Como mudar ele? Eu mesmo. Toga! Ai! Segurem pelos outros que acho que houve. Não houve caca, mas acho que houve ali um pequeno atraso. Sim, lá pequeno atrás. Sim, mas eu estou agora aqui na. Não sei, lá atrás da passo. Quem que está com essa voz aí? Não faço a mínima ideia. Mas. Bom, aqui na autoestrada temos uma. Temos já umas bombas de gasolina. Bombas de gasolina. Vamos lá para lá ou não? Yeah, para parar lá. Conseguiu sair da oficina, Jordan? Como é que é isso? Ó, babá. Não é para entrar na bomba? Não, tanto faz. Eu vou entrar só para não ocupar espaço. Vou se me arrumo para aqui em condições. Qual? Como estavas a dizer? Como é que você vai fazer?
Quem é que é o engraçado em Taiko? Eu sei. Tem o André, está o Dramas todo, estou eu, ok. Oi, Bruno, então? Aí já bateram. Pessoal, se alguém cair, passaporte para entrar na sala. Já vai estar aqui no chat. Não, está aí à tua esquerda ou tu. Espera aí. Já estão parados no meio da rua. Está aí à tua esquerda. À minha esquerda? O que é que tem à minha esquerda? Espera aí que eu não estou a ver o jogo. Queres que eu chegue à frente? Não, o jogo está à tua esquerda. Não, pá, eu não quero ouvir. Quem é que é o Robin? Ok, fica maluco. Tenta parar aí mais ou menos. Um outro fiat meio qualquer. Ficar arrumado. Chega um bocadinho à frente, Fábio. Tem, eu parei um pouco na frente. Ah? Esse é o último ano lá. Eu não sei, mas já que está toda a gente, nem para isso. Já nos juntamos? Pessoal, estamos prontos para arrancar novamente? Hello? Quem tá mais atrás, que diga mais ou menos quem tem o certo aqui para lá. Não consigo ver quantos nomes é que estão. Então, eu e o Jordão estamos em último lugar. E o Jordão estão em último lugar, já estão aí, não estão? Estão aqui, mas deve. Tá bem, então deixa-me só ver aqui. Pode seguir então. Está aí o Piu Piu. Espera aí. Yeah, Caricas, se ainda estiveres aí, a gente aqui vai. Lindo. Lindo? Ok. Bruno, o gajo Robin está à tua frente e o Tuga está à frente dele. Acho que ele não devia estar aí, mas. Deixa estar o Robin, tá? Estou atrás do traficante. Oh, CGP, tens dois links para sacar. O profile. Então. Podes avançar tu, mano. Já, eu avanço, mas ele tem que meter mais abaixo, porque ele em 10 segundos não arranca, de certeza. Bora lá, pessoal, ainda faltam 700 km de viagem. Este cara está aqui a pôr combustível, a meter no comboio? Não. Ele parou lá atrás de mim. Não, mas eu não sei. Pode, só se for alguém que está já a assistir a live, eu tenha vindo para aí. Também pode acontecer, não é? GBB? Acho que. BBP. Ah, GBP. Olha, está aqui o vizinho atrás. Eu não sei se o GBP não é o CGP, mas. Vai lá, Fábio. Beleza, Matheus, estava esperando o curso. Vamos nessa, malta. Isto é injusto, pá. Tá ali o teu galera com o seu flanco, pá. Eu aqui estou com o meu teclado dos anos 50. É, amigo, todos nós temos que começar por algum lado. Eu não comecei com o volante que tenho atualmente. Comecei com o teclado. E depois passei para um volante macaco, e depois passei para o outro, e agora quem é? Um cara passando por aí. Eu fui mais esperto, YouTube. Foste logo para. Eu comecei com teclado, aí o teclado rompeu, comprei outro. Aí fui para o joystick, aí rompeu uns 10 joysticks, continuei nos joysticks. Sim, eu também usei. Também houve uma altura que usei o comando da Xbox. Também não é mau. Aí? Já usei comando, mas não gostei. Volantes descartáveis. Ah, aqueles volantes que a gente usa. Eu dei com o Robin.